definição. Vem pro ataque Marlon. Fez a inversão do outro lado pro gol! Dudu! Do Botafogo! O Alves levantou na área, segunda trave, Pablo Arboleda! Ótima devolução pro Igor. Luciano se apresenta, tem cruzamento. Luciano, cara a cara, olha o gol, perdeu na trave. Sara! Gol! É do São Paulo! Gabriel Sara! Ele acreditou! A bola do Luciano bateu na trave pra você. Tem que ser criativo, que tem que buscar alternativa na base. O Reinaldo no cruzamento, Pablo! Gol! Numa linda... Rojas. Gira pra lá, gira pra cá. Rojas bateu pro gol! Gol! Marcado impedimento do Luciano. Tem uma clara sensação que a bola do Rojas poderia entrar e o Luciano mergulhou nela. O Rojas tá louco. E o juiz confirma o gol. Gol! É do São Paulo! Luciano! O Ney Rojas, o São Paulo quer o quarto, Rojas quer o gol, bateu o pênalti, gol! É do São Paulo, João Rojas. Daniel Alves tem cruzamento, a bola vem abrindo, toque de cabeça, gol! Sara passou pela marcação, Luciano ajeitou, não finalizou ainda, Luciano na linha de fundo, bate cruzado, toque para trás, gol! É do São Paulo. O Santos tenta uma resposta, a bola para aqui no Igor Vinícius. Daqui a pouquinho eu vou para a central do apito, porque lá vem o Pablo e o ataque perigoso, Pablo bateu, gol! São Paulo! Pablo! Titi ajeitou, bateu, colocado! Gol! É do São Paulo! Titi! Feita a tentativa do giro, a chance clara do Cléo! Defendeu o Volpi! A chance, Cléo de novo! Gol! É do Novo Horizontino, Cléo Silva! O Novo Horizontino marca o primeiro lance em revisão, vamos ver! Mais uma vez, Danielzinho! Reinaldo para trás, um presentão. Guilherme ficou cara a cara, pensou, bateu pro gol, Volpi! Gol! É do Novo Horizontino, Guilherme Queiroz! Num erro terrível do São Paulo, um presentaço que o Reinaldo deu! Tem cruzamento, bola fechada, passou pelo Pablo. A sobra do São Paulo, Reinaldo cruzado, olha o gol! Gol! É do São Paulo! Já já eu continuo. Tabela, a bola chega na frente, Nestor bateu pro gol! Gol! Nestor. Léo ganhou a dividida, foi na raça, foi na vontade, beleza de bola, é pro Reinaldo, bateu pro gol! Gol!
São Paulo! Reinaldo! 3-0 São Paulo, São Caetano tenta uma resposta, tem cruzamento. Sobra na entrada da grande área, o chute na direção do gol! Gol! É do São Caetano! Guilherme Castro! Daniel por cima! Gol! É do São Paulo! Daniel Alves! Mano, entra na grande área, pensa o lance, erra com Benítez, Éder na sobra, Éder bateu pro gol! Gol! É do São Paulo! Estreia! Éder! Vai, Ever. Luciano bota na esquerda para Reinaldo. Tem Éder na grande área. Ele bate cruzado. No gol contra! Com 26 minutos do segundo tempo. Aquela confusão na pequena área. Bola fechada. Passou por todo mundo. Olha o gol. Gol! É do Guarani. Ayrton. Sobrou pro capitão. Ele soltou a bomba. Tem cruzamento. Benítez! Olha a sobra, Wellington! Gol! É do São Paulo! Wellington! O tricolor empata ainda no primeiro tempo. Galeano, no mano a mano, bota na frente. Galeano, cruzamento e gol! Gol! É do São Paulo! Acredita na habilidade, tem cruzamento, olha o gol! Gol! É do Guarani! Bruno Sávio empata o jogo! Livre na pequena área, tudo igual. Ataque perigosíssimo. Olha o Vitor Bueno, ficou cara a cara. Olha o terceiro, Vitor Bueno bateu. Gol! É do São Paulo, Vitor Bueno. O São Paulo está na frente de novo. Vitor Bueno é o terceiro. Escapou um pouquinho. Fala, Roque. Você vai defender o Felipe Melo? Olha aí. Olha aí o cruzamento. Pablo! Gol! Vai, São Paulo! Pablo abre o placar para o tricolor do Allianz Parque. Quase 17. Desarme do Rojas e agora a velocidade do equatoriano para o contra-ataque do São Paulo. Vitor Bueno acompanha do outro lado. O Rojas invadiu a grande área, pintou o primeiro. Gol! Vai, São Paulo! Rojas abre o placar para o tricolor do Morumbi com 8 minutos do primeiro tempo. Veio hoje à noite. São Paulo no ataque, bola do Daniel Alves pro Vitor Bueno. Gol! Vai, São Paulo! Vitor Bueno faz o segundo. Rodrigo,
Bate pra bola. É pênalti pro São Paulo. Rodrigo bateu. Gol! É do São Paulo. Bruno Lopes. Wellington com espaço pro cruzamento. A bola chega na entrada da pequena, na pequena área. Igor bateu pro gol. Gol! É do São Paulo! Igor Vinícius! Lançamento do Nestor, beleza de bola. Igor Gomes faz o toque. Galeano dominou, se complicou. Galeano bateu. Gol! É do São Paulo! Brasil! Olha o escanteio para a cobrança do Igor Gomes. Pé direita na bola, toca de cabeça do Miranda! Lateral, vem por dentro ali o Ramiro põe pro Luan! Gol do Corinthians! Encontrou o Ramiro, aí o Luan tem a bola, 39, faz a bola longa pra Fagner, pé direito, vem bola na área, vem o desvio! Gustavo Silva, o mosquito marca! Luciano! Gol! Do São Paulo! É o desafogo. Vem o Mirassol, olha só, linda jogada pro Samuel! Gol! De videogame! Do Mirassol! Golaço construído de pé em pé! Adiantou demais, bloqueou, conseguiu, deu pro Vinícius, tá na grande área, Galeano, a bola do Vitor! Essa bola pela direita, chegada do Igor Vinícius, deu, come no lateral, olhou, calibrou, bola pro Sara! Algum toque, passa como um foguete pela direita pro Sara no desvio. Vem a bola, tentativa do Ligeiro! Gol do São Paulo! Dá o canto esquerdo pra ele, a arbitragem autoriza, partiu o Cajá! Benítez abre na esquerda, Reinaldo recebe, devolução para Benítez, Benítez faz o movimento, que bola dele pro Igor! Gol! Do São Paulo! Paulo, bola do Pablo. Pablo com Benítez, que facilidade, que bola pro Pablo! Saiu errado, recuperação do Diogo Matheus, acelera, Diogo por dentro, um bolão pro Mezenga! Gol!
44. Mais uma vez Benítez. Mais uma vez Benítez no segundo pau. Gol do São Paulo. Olha a bola no Pablo. Pablo tá de frente. Pablo e Muralha. Pablo, Pablo tocou no zagueiro. Gol do São Paulo. Benítez e Reinaldo. É o Benítez. Bola viajando. Vem o desvio do Miranda. Na bola curtinha para Benítez, que devolução para o Igor, rolou para trás, Luciano, gol do São Paulo! Quinta, tem futebol na Globo, tem decisão no Paulistão. Palmeiras e São Paulo, o primeiro jogo da final. O Verdão, atual campeão, e o tricolor que tem a melhor campanha do campeonato, frente a frente. É jogão, é clássico, valendo a taça do estadual mais disputado do Brasil. Quinta, depois de Império, na Globo. Ó, Benítez se mexeu, resolveu tocar pra trás, tocou errado, deu de presente pro Rony, tá aí pro Luiz Adriano, pode bater pro gol, pegou o goleiro no rebote, Léo tira! Em jogo pra você ligado na Globo. Ótimos, ótimos zagueiros. Aí o Everton ficando com a bola, o Gustavo, um dos líderes do time do Palmeiras, né? E começam a marcar também, não dá pra marcar o tempo todo. Vai partindo o time do Palmeiras, bateu pro gol, Rafael Veiga, espalma Thiago, começa a aparecer, dessa vez o juiz deu falta, aqui o Reinaldo bate pro gol, esquenta a mão do Everton, o Everton pegou a bola, volta, é do time do São Paulo, o pessoal resolveu arriscar de fora, Luan conseguiu num primeiro lance atrapalhar, o Luan do São Paulo recuperou, Pablo tenta o desvio. Mergulhou e não conseguiu cabecear, fazendo gol e deu 8 passes para gol. Tenta dar o nono, cruzamento feito e a bola passa, mas passa raspando a trave do Thiago. Deu aquela. Vem aí o time do Palmeiras, do Mike pro Rony, do Rony pro dentro, pra dentro da grande área. Tava lá esperando o Scarpa, tirou o Arboleda, voltou pro Mike e ela vai embora pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vem aí o time do Palmeiras, Mike arrumou, fez o cruzamento, bola para a área, toque de cabeça do Rony. E ela passa assustando. Verdão, bicampeão ou tricolor conquistando o Paulistão após 15 anos? O choque rei tá on e agora é finalíssima. Amanhã, 4 da tarde, São Paulo e Palmeiras. Você torce aqui na Globo. Oi, boa tarde para você ligado na Globo. Chega a hora da decisão do Campeonato Paulista 2021. É o choque rei. Haja energia para São Paulo, Palmeiras, para o torcedor, porque esta é a taça que está em jogo. Primeira partida 0-0. Bola em jogo para você ligado na Globo. Quando chega pro ataque, tá chegando uma bola forçada. Agora chegou mais limpa pro Rony. Cara a cara com o Léo, mano a mano com o Léo. Rolou pro Danilo, bateu pro gol, chutou pra fora. Se lançou, se projetou, recebeu, cruzou. Pablo tenta em cima dele. O Renan, ela voltou no peito uma, duas vezes, vai batendo o gol. Bateu pro gol, ela desviou. Indecisão também, preciso ter sorte. Gol de sorte, gol de Luan, gol do São Paulo. Tabelinha que sai agora com o Rodrigo Nestor indo pro campo de ataque. A chance do Luciano. Gol de um cara iluminado com a camisa do São Paulo. Gol de Luciano, gol do São Paulo.
trouxe por dentro. Rodrigo Nestor faz o cruzamento, olha a chance, a bola caiu no pé do Luciano, pro Sara, pega o Everton! Vai o time do Palmeiras na resposta com o Wesley. Tem uma segunda chance, meteu o pé esquerdo na bola, Thiago Volpi! O Everton de um lado, o Volpi do outro! E o árbitro apita! Aos 49, Rafael Claus apita! O São Paulo solta o grito! O hino toca, o torcedor canta e grita! São Paulo, campeão paulista de 2021! Um, dois e três. Hernandes, Miranda, símbolos de um São Paulo super vencedor. A diretoria, a nova comissão técnica, a nova geração. Pra tirar o peso, é troféu novo na galeria do Morumbi. É o troféu de campeão paulista de 2021. Pode cantar, comemorar e gritar, torcedor do São Paulo. We'll be right back.